Olha só, né? Deu serviço, né? Mas ó, piá véia lisa, né? Olha. Mas agora é só ganhar dinheiro, né? Melhor ferramenta de trabalho, né? Pouco bom, né? Falta fazer um capa, né? Ô, vizinho! Você quem fez esse taco aí? Ah, não, bem capaz mesmo. Você acha que qualquer tongo vai fazer um taco desse bem feito, né? É. Não que eu seja tongo, né? É que taco desse fazer não sai também, né? Não, é que eu vi você entrando com uma ripa e umas ferramentas. Por isso que eu perguntei pra você. Mas é um curioso mesmo, especula, né? Que quer saber do vida dos outros? Aproveitar também que já tô vendo o vizinho também, né? Te fazer uma pergunta, né? É, onde é que o senhor foi posar ontem de noite? Posar? Eu não fui posar em lugar algum. Por quê? Não, eu te pergunto, né? Porque ontem eu reparei que o senhor saiu mais com um ermo, velho, de um colchão, sabe? Enrolado, amarrado no garupa do moto. Que colchão o quê, rapaz? Aquela era minha esposa que tava na garupa da moto! Que cagada. É, mas então o senhor me desculpa, sabe? Eu direito não olhei de certo, né? Mas que taco ficou bom, ficou taco velho, né? Olha só, né? Mas é pra acabar mesmo, certeza que vizinho gorou fute agora que não quer pegar. Pedi desculpa de novo pra ela.